Teutali Games. Eu acho que esse é o nome da produtora que criou esse game. Pessoal, esse jogo aqui, bom, primeiro, deixa eu falar, hoje é quinta-feira, dia 17 de agosto de 2023. The Walking Dead. Esse jogo aqui eu venho namorando ele há algum tempo, pesquisando, assistindo algumas gameplays de algumas pessoas jogando. Aí ontem ele tava na promoção, ele tava custando em torno de R$ 16 alguma coisa. Fui lá e comprei. PlayStation Store. Baixei o game e cheguei à conclusão que essa porcaria desse game não tem dublagem, nem é legendado em português. Não é dublado, não é legendado, não é nada em português. Esse jogo foi feito para inglês, entendeu? The Walking Dead, um jogo que é uma série, né, que foi famosa no mundo inteiro, acredito eu. Aí os caras me criam um game que não tem a dublagem, não é legendado, não é nada. Eu vim aqui, ó, opções, não tem, ó, settings. Tem audiovisual aqui, ó, voice, music, sound, brilho. Gameplay, subtítulos, liga ou desliga. Detect não sei o que, story não sei o que, show, controle, não sou inglês, não seria essa porcaria, mano. E daí, infelizmente, é isso a minha revolta. Eu queria até fazer uma crítica à PlayStation Store. O jogo é colocado lá pra vender, cara. E lá fala várias coisas sobre o jogo. Fala, que ano que foi lançado, sobre o que é o jogo, né? Toda a sinopse. Mas não fala se o jogo é dublado, se é legendado, se tem legendas em quais línguas, né? Tipo, se tivesse ao menos um espanholzinho aqui, já quebrava, né? Já dava pra a gente dar uma entendida. Agora, inglês, cara, é mínimo do mínimo que a gente consegue entender. Tem o Edu, ele assistiu uma gameplay do Edu jogando esse jogo aqui. BRKS Edu. E ele reclamava também a respeito disso. Ele falou que a produtora não tá nem aí pro Brasil e dane-se, vai fazer o jogo em inglês e tal. Quem tem o jogo legendado, eu acredito que seja no PC. Então, se você tem um PS4, cara, não compra esse jogo, porque ele não está legendado em português, não está dublado nem nada. Totalmente em inglês. Essa é minha reclamação, minha revolta. Eu acho que a PlayStation Store deveria colocar, nos games lá, se ele tem legenda, se ele é dublado e que linguagens estão disponíveis para o game. Porque eu jamais compraria se soubesse que ele está totalmente em Well, I reckon you inglês. didn't do it then. É um jogo de você tomar decisões. Olha lá, o que que eu vou responder aqui? Eu vou Does it apertar really qualquer matter? botão, triângulo, não Nah, sei o que quer not dizer. much. You know, I've driven a bunch of fellas down Cara, to eu this tava prison. hypado um pouco para jogar esse jogo, porque ele é Mm-hmm. diferente. Usually it's about now I get the I didn't do it. E infelizmente, olha lá. Not for me. Because guys in your Não dá para position entender already said it's not. qual o diálogo. E eu tô revoltado e pronto, gastei meu dinheiro à toa. Queria ser ressarcido, cara. Porque infelizmente não vou jogar esse game, cara. Vai ficar perdido aqui, ó, na minha biblioteca. Uma pena. Followed your case a little bit, you being a making boy and all. Então fica registrado aí minha revolta e já falo logo, What do não you compre think? essa coisa, velho, I'm porque só just se você glad I entender chose inglês law mesmo. and not order. Big messy trial like Acho que that, isso é tudo que eu tinha para even if you falar, were pessoal. innocent. A lot of Tô what muito happened can revoltado. never be undone. Muito revoltado. Sorte que eu não comprei a Seção 2, que eu quase comprei. Eu falei, não, vou jogar um primeiro. Senão o prejuízo ia ser maior. I got a nephew up at UGA. Mas fiquei com muita You vontade de teach jogar esse there aqui, cara. long? Going on my sixth year. Beleza, pessoal? Então fica aí a You minha meet your wife in Athens? crítica, minha revolta contra a PlayStation Stores e You and me, contra a how I see produtora it? desse game. Not really. Too bad. My call. You might Tô have the right bravo, to hein, remain cara? silent, but it don't mean I gotta be.
Pessoal, tchau, obrigado. Regardless.